sensacional, maravilhoso. Esse cara é demais. O nosso futuro pra Taigu é Davidson. Oportunidade, como o meu amigo, meu companheiro, meu parceiro de todas as horas, que tentam dividir a gente, mas a gente está cada vez mais unido, meu prefeito Fred Maia, falou aqui agora há pouco, há 4 anos estivemos aqui, neste mesmo lugar, numa manhã em que comecei a minha história. Pela primeira vez que lancei o meu nome, escolhido também para representar o povo de nossa querida Trizidela, para ser vice-prefeito do Fred Maia. Eu queria dizer a todos vocês que a política, ela é uma consequência na vida da gente. A gente não nasce para ser político. A política chega para aquelas pessoas que verdadeiramente querem o bem do próximo e respeitam o próximo. Então hoje, mais uma vez, estou aqui, não por imposição do meu pai, não por imposição do grupo, primeiramente pela vontade de Deus e depois pela vontade maciça do povo que está mostrando hoje. Eu quero aqui, rapidamente, agradecer a presença de todos que estão aqui, que estão compondo a mesa. Meu amigo Patrão Chicote, ex-prefeito de Pedreiras, vice-prefeito de Bacabal, meu amigo Marcelinho, pré-candidato a prefeito Júlio Xavier, meu amigo Lívio Maia, empresário, Cariaque Maia, uma mulher guerreira, pedetista, que há muito tempo está aí na luta e agora estamos juntos, cada vez mais unidos, pelo nosso partido e pelo nosso povo. Meu amigo, sogro do meu irmão, família, empresário Chico Chicote, um grande guerreiro, trabalhador, que gera serviço, emprego e renda para a Trizidela do Vale. Dona Socorro, uma senhora que respeito. Minha querida amiga, prefeita, patroa, vamos dizer assim, e lá em Bernardo eu desenvolvo também minhas atividades como médico. Mais um posto de delicadeza, um amor de pessoa, uma verdadeira prefeita do Médio Garim, Elza Costa. Meu deputado federal, amigo, que quando quer, mostra que pouco tempo que ficou junto do nosso grupo, já tem muito serviço prestado aqui em Trizidela do Vale. Mostra realmente que tem compromisso com o povo, que pensa no bem de Trizidela, que tem essa região todinha aqui que o apoia, desde o Lago da Pedra até
Lima Campos, até São Raimundo. Então, por que que nós não estaremos com você, meu amigo, se você é verdadeiramente um representante deste povo querido e amado? Meu prefeito, que dispensa comentário, nós não somos amigos, nós não somos companheiros, nós temos uma irmandade com o Fred Maia, com a família Maia. Meu amigo prefeito Edivan Brandão se deslocou lá de Bacabal, trouxe os seus amigos, vereadores, para nos prestigiar. São pessoas que realmente acreditam e sabem que o presidente do Vale está colocando um representante à altura do povo cristelense. Meu doutor Valber, vizinho da nossa cidade de Pedreiras, muito feliz por estar hoje sendo, fazendo parte da nossa amiga, pré-candidata a prefeita Vanessa Maia, esposa do Fred Maia. Se Deus quiser, assim como aqui, também dará certo lá, doutor Valber. Parabéns pela sua vinda ao grupo Fred. Sua esposa, obrigado também pela presença. Seu Careca do Gavião, estive com o seu Careca em Brasília e a primeira coisa que ele me disse: eu vou estar lá na convenção com a minha família todo dia do povoado Gavião. Dona Nilza Maia, um prazer tê-la conosco. Dona Socorro, meus amigos, todos que fazem parte aqui da mesa. Senador Wellington Rocha, que teve que sair. Prefeito Hermânio, presidente da FAMEN, que agora há pouco estávamos conversando, e ele me disse: Elânia, presidente da FAMEN, Elânia, coordenador das campanhas do Hélio Rocha, roda todo o Maranhão. Mas quando estava aqui, me disse: Deus, é a maior convenção que eu já participei esse ano.